don't die with my love. That heart is so cold all over my. Olé. Uf. Det er så solidt tændende, det der. Oh. Hej, hvor er det flot. Ja, få en high five igen. Tak, god, Sofie.
ombro. Vai, vai. Joga o ombro lá, Dick. Dentro dessa qualidade, a simplicidade das meninas, isso aí é muito legal, porque elas têm uma preocupação tão grande de ser profissional dentro da sua essência. Olha o gol! Gol! Um golaço da Getúlio! Dando um chapéuzinho no momento em que a torcida vai ao delírio aqui. Vibrando muito no ginásio Jones Minosso. Croyez-le maton, j'ai frotté à la vite, elle a senti le bain.